Fala galera, começa contigo, aqui falando Nitro, dessa vez pro vídeo a vocês, muito divertido de um mod muito bacana aqui pro canal, então já vai deixando aí o seu beijo, um like, aproveitando, se inscreve no canal e ativa o sininho que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal, porque temos vídeo todos os dias, ok meu queridão? E bem, hoje estamos aqui para fazer um vídeo mostrando um mod de, sério, um jogo que é muito da hora, tá ligado? Eu joguei poucas vezes, porém é um jogo muito bonito e um jogo muito famoso, conhecido por todos do universo aqui, meu queridão, que é o Brawl Stars, que basicamente, pra quem não sabe, é dos mesmos criadores do Clash Royale e do Clash of Clans, meu queridão. E para mostrar esse mod, temos aqui uma pessoa nova, uma pessoa que nunca apareceu no canal e eu conheci também, eu sei o mesmo aqui, que é o Rony. Fala, Rony, Dr. Eita, pera aí que eu tô tonto. Eu percebi, você tava jogando de cabeça aí, tava todo maluco. Eu percebi esse negócio aí. Mas, bem, se apresente, Dr. Rony aqui. Por que que você é Dr. Rony? Não entendi. Você é doutor? Então. Você fez doutorado? É assim, é uma longa história que eu vou resumir em 3 falas. Entendi. Eu queria... Peraí, 4. Ser doutor. É por isso, assim, entendeu? Acho que o Rony, assim, pra quem não sabe, o Rony... Você não deve saber. Mas o Rony, assim, entendeu? Acho que tá explicado aqui porque o Rony... acho que ele é meio burrinho, eu acho, porque... Calma, você falou que 4... Calma, eu queria ser doutor. Eu queria ser... Calma aí, foi 3? Eu não sei, foi 3 ou 4? Acho que eu tava pensando. Eu queria ser doutor. Foi 4, o Rony é meio burro, mas tudo bem. Tá bom, não vou falar aqui que o Rony é burro. Olha só, hoje, Rony, viemos aqui para mostrar o mod, né? Que no caso é o mod do Brawl Stars aqui, sacou, queridão? E o mod do Brawl Stars, tipo, eu não conheço tanto de Brawl Stars, que é um jogo muito bacana. Eu tô ligado que é bacana, mas, tipo, eu não joguei muito esse jogo, tá ligado? Não tenho tanta experiência. Porém, o Rony, ele tem uma certa experiência com o joguinho, meu queridão. Então, ô Rony, você vai ter que me mostrar, me falar o que cada coisa é, porque eu não sei nada, sinceramente, dessas coisas aqui, entendeu? Querido? Tá, tem umas armas aqui que eu nunca usei no meu personagem, por causa que eu usava só a Anitta de personagem. Como é que você tá ficando invisível? Anitta? Não, essa plantinha aqui, ó. Você jogava com a Anitta? Anitta. Calma, assim, você jogava com a cantora Anitta? Não entendi esse negócio aí. Eu jogava com o Pablo Vittar, eu jogava com o Pablo Vittar. Entendi. Eu era Pablo Vittar. É o jogo dos cantores brasileiros? O que que é? Eu não entendi. Os cantores. Entendi. Nós fez uma música também com ela. Acho que é, imagino, mas ok. Tá, que plantinha que é essa aqui? Deixa invisível. E tem no jogo isso aqui? Essa plantinha aqui, ó, se você toma um dano e você vai nela, você se camufla e ao mesmo tempo recupera sua vida. Caraca, entendeu? dá uns tapas em mim, vamos ver. Deixa eu testar. Cadê você? Vou te meter o tapa aqui. Atrás aqui. Tá invisível, vai cá, vem aqui. Toma aí. Toma. Dá uns tapas em mim, pera aí. Ih, acho que tá dificuldade zero. Deixa eu dar dificuldade 1 aqui, vai. Dá uns tapas, vai. Continua. Aí, calma aí. Bate. Você tá merecendo apanhar, então. Caraca! Assim na agressividade mesmo? Não, eu acho que aqui no jogo não funciona muito bem assim, mas tipo, pelo menos fica invisível, não, isso é uma parada bacana. Não, mas se fica invisível já é alguma coisa já, né? Tu não enxerga nada aqui de você, pelo menos. Não sei se você... No Diego Partículo não consigo enxergar nada aqui, meu queridão. Tá, mas, ô Rony, ó, que eu saiba o objetivo do jogo, tá ligado? A gente pegar aqui essas gemas aqui, tá ligado? Do meio, e levar até as nossas bases, tá ligado? E a gente conseguir juntar 10 gemas dessas daqui pra gente conseguir ganhar o jogo, tá ligado? É isso mesmo que é o jogo? É, isso, viu? Você tem que levar as gemas lá. E se você tiver aqui de roleplay eu te matar, eu pego suas gemas e levo. Entendi. Então o objetivo nosso é não deixar o outro pegar e a gente pegar o máximo possível. Não, é bacana. O objetivo é legal mesmo, esse negócio aqui. Tá, mas, olha só. O que que dá? A gente tem várias armas aqui pra gente tentar impedir o outro de fazer. E eu percebi que eu ganho muita gema aqui, porque, meu Deus do céu, eu tô com 40 milhões de gema. Olha isso aí, eu tô rico. Tá roubando já, viu? Ele quer ganhar aqui de mim. Eu já vou deixar no inventário aqui. Olha o que você falou. Então, olha só. Temos aqui algumas coisas que eu percebi, entendeu? Tem um negócio chamado Leon Cape. Sabe o que que é isso? Isso aqui é verde. Peraí, deixa eu ver. Isso daí ele te deixa invisível e você fica mais rápido. Caraca, eu percebi. Mas por que? Esse negócio aqui é o que exatamente no jogo? Ele é de um leão? Eu nunca vi por causa que eu não tinha esses itens aí. Mas eu acho que é tipo um efeito especial, sabe? Que você ganha e tal. Que da hora. Tá, ó, tem umas coisas aqui também que eu tô percebendo. Eu vou testar em você, ô Rony. Fica aqui na minha frente, vamos lá. Calma aí que eu tô... Você é cobaia hoje. Você aceitou de boa assim? Geralmente o pessoal não aceita assim, tão de boa assim. Nossa. Não quero. Você é cobaia. Não, eu vou tacar, eu vou tirar em você, tudo bem. Tudo bem, acho que faz sentido mesmo. Geralmente o pessoal não aceita, mas se tá falando, eu não vou reclamar, né? Tudo bem.
As armas são apelões. É, eu tô achando que essa arma aqui é realmente são apelões, porque eu atirei um negócio em você aqui, um Piper Umbrella aqui, e já derrotou você na hora, meu querido. Acho que a parada é a gente testar em mob aqui, entendeu? Pode dar TP em mim aqui quando você conseguir. Como é que eu tô chegando em você tá. aí, ó? Deixa eu summonar aqui algum bicho. Vamos lá, vamos summonar, sei lá, por exemplo, um Zombie Pigma. Vamos ver aqui se um Zombie Pigma aqui, ele consegue resistir essas paradas aqui. Vamos lá. Por exemplo, eu tenho uma picareta aqui. Essa picareta... Nossa, me matou, Leo. Caraca, essa picareta joga picareta. Que legal, olha aqui. É de algum personagem aqui, ô Rony? Tá aí? Não, pera aí, atira. Isso aqui, ó, toma aqui pra você. Eu nunca joguei isso aqui, não. Caraca, tu não... Eu tô achando que o Rony é mentiroso. Olha que louco. O Rony fala... Ah, eu joguei. Ah, ele não sabe nenhum dos personagens? Calma aí, ó, tem um aqui que... É por causa aqui, ó. É assim, eu evoluí muito a minha personagem lá, então eu não queria largar ela, entendeu? Mas eu tinha... O Rony é aquele tipo de... Esse é o tipo de pessoa, Rony, que só joga com personagem, é isso mesmo? É, que você vai evoluindo só um e vai ficando cada vez mais forte. Porque a Anitta, ela é o personagem mais forte que eu tenho. Olha o nome dela, Anitta mesmo, você tá brincando, é sério mesmo, é Anitta mesmo. É Anitta, Ah, tá, desculpa, entendi. É, olha só, tem essa arma aqui, ó, Rony, sabe de quem é essa arma aqui? Essa daqui? É de algum personagem principal? Qual arma? Essa aqui, ó. Peraí, joga aqui pra mim. Essa aqui, ó, bobo. Esse negócio aí. Essa aqui, eu sei de que personagem que é, só não sei o nome dele, mas é tipo um fuzilzão que você vai... Nossa. Eita, que susto, pensei que ia explodir tudo. Tô achando que o Rony aqui é mentiroso, é isso que eu tô vendo, porque... Rony, eu sei qual que é, mas é no seu nome, entendeu? Esse negócio aqui... É por causa que o nome dele são muito difíceis, é Anitta, é o primo... Anitta, Pablo Vittar, é complicado, né, gente? Saquei. Compreendi. Tá, olha só. Tem mais algumas coisas aqui, ó. Tem esse daqui que o Rony, ele não entendeu. Rony é um cachorro. Eu não sei o que exatamente faz isso. Era pra ser alguma coisa aqui, eu não sei. Pra quem joga. Assim, se você souber, por favor, coloque no comentário. Se você souber também, porque eu não sei agora. Tá, eu também consigo... O que que é? Você sabe? Esse aqui eu nunca vi também, não. Deve ser de um outro evento que... Caraca. Caso que tem vários eventos. Que tem que liberar. É tipo, essas eventos seria tipo o pá de arena, essas paradas, né? É isso? Por exemplo, Clash Royale, que é o mesmo jogo. Você vai subindo na arena ali também. É evento. Saca só, olha essa armadura que top que ela é, Rony. Eu, tipo, dou uma deslizada aqui, ó. Olha aqui. Dá uma olhada. Eita, você tá rápido. Não, não. Que eu tô voando. É como se fosse tivesse um game mod, tá ligado? Só que, tipo, eu tô voando eternamente. Eu não consigo ficar, tipo, parado no chão, sabe? Eu, tipo, tô aqui. É que essa armadura aí, ela é a do Crow, se eu não me engano, É, isso é mesmo. Que ela é tipo, não sei se é um pássaro, um gavião, não sei, sei que é. Ela é muito apelona essa armadura aí. Ela é forte também. É um corvo, se eu não me engano. Crow é corvo, se eu não me engano. Tá. Dá um tapa aqui em mim. Queridão, toma. Olha, eu perco muito. Ela é força 2. Isso é bacana essa armadura aqui, eu achei legal. Tá, tem aqui também esse pau que parece um ventilador. Não sei o que é isso exatamente. Se souber, fala aí, por favor. O que é, mano? Tá. Nossa, tem uma aqui útil aqui, ó. Ela deixa a terra desse jeito aqui. Tudo bem. Ela okay. Constrói um caminho. Ó, agora tem umas aqui que são destrutivas, entendeu? Que a gente vai testar aqui e vai ser muito legal. Porque essas daqui são as mais legais de todas. E também lembrando que no final aqui, eu e o Rony já fazer uma batalha pra fazer tipo que nem no Brown Hall. Como é que é? Peraí, eu esqueci agora. O Brawl Stars, entendeu? É que tem muito jogo que começa com o Brawl, é muito complicado. Tá, e aí? A gente vai fazer uma batalha de verdade aqui, entendeu? Fazendo exatamente a parada aqui com os itens do jogo, sacou, meu queridão? Mas, antes, vamos mostrar aqui o resto das coisas aqui. Vem cá, Rony, me segue rapidinho, porque esses daqui são muito destrutíveis. Tá vendo aquele esqueleto ali, Rony? Aham. Eu vou te mostrar o poder dessa explosão aqui, ó. Dynamics aqui, vamos lá. Sabe, ela jogou personagem lá, você conhece? Não, mas esse daqui não é de personagem. Ah, não? Ah, é só arma só. Entendi. Ah. É, ele é tipo uma arma. Aqui, ó. Explosivo. Ah, mas esse aqui não explode de verdade. Ah. Olha só, essa picareta aqui dá pra minerar também, ó. Olha aqui. Dá pra minerar? Ô, louco, 2-1. Caraca, é pelona então, hein? Caraca. É. Tá, tem uma aqui. Pode ir lá buscar os arcos. Tem uma aqui que é verdade. Tem uma aqui que parece que é poderosa. Caraca, esse aqui explode tudo, isso aqui. Gostei. Essa aqui eu gostei. Essa aqui eu gostei. Ai. Morri. Ai, você se matou. Eu morri junto com ela. Eu tô ficando triste com esse negócio aqui. Porque, assim, eu esperava. É muito poderosa. Até pra mim esse negócio aqui. Ok. Tá, vamos testar aqui com outro mobs aqui. Vamos dar uma olhada por aqui pra ver se encontra outra coisa. Ó, tem mais uma aqui que é legal também, Ron. Esse que eu vou testar com você que eu sei que você não vai morrer. Olha só, fica parado. Esse aqui deve ser de algum personagem, certeza. Ó, é o Wizard Barley Mages. Eu não sei isso. Aqui, ó. Solta fogo! Ai! É tipo uma magia de fogo. Muito legal aqui, ó. Pum! Fogo! Fogo! Mas eu vou morrer, mas eu morro. Esse aí, tem seu fogo!
Aí. É muito poder por cima do Nito e ele não sabe controlar. Ai, eu perdi meus itens. Poder, poder, meu querido. Poder, meu parceiro. Sou muito poderoso, meu amigão. Nunca dê poder a Nitro. Já é o ditado muito popular. É, jamais dê poder a Nitro. E também tem um aqui. Tem um aqui também que é muito legal também. Esse aqui que eu já vi já, porque esse aqui eu acabei testando antes aqui. Desculpa, eu sei que eu errei, mas eu... Quer morrer, mano? Não. Você sabe que eu tenho diamante. Você sabe que você tá ligado com quem tem diamante aqui e sabe voar, né, meu parceiro? Tem tudo, gente. Tem diamante aqui, Não. Aqui, ó. Não. Aí, ó. Esse aqui o Rony conhece, o que o Rony conhece aqui, meu querido? Toca nessa diamante, Rony. Vai lá, toca, Rony. Vem cá, meu querido. Você vai me explodir. Não. Eu vou me esconder aqui, que não vai me achar, né? Só tem o cara de besta aqui, mas eu sou mesmo. Calma aí. É mesmo. Ai. Calma aí. Não vai achar que não. Caraca, mas... Eu acho que eu sou cego. Eu tô querendo... Você tá largando um monte de bomba e não tá explodindo. Cara, tu é muito... Tu é mortífero, velho. Eu não consigo explodir você. Eu tô correndo de você. Cara, você consegue... Tá, o que que tem a ver? Eu não entendi. Se você toca na bomba, você... Foi. Pera aí, essa bomba não tá me matando. Ela não dá dano? Pera aí, eu buguei o bloco aqui, o bloco ficou bugado, calma aí. Acho que tá explicando porque não deu dano, né? Porque você tá bugado no bloco, aí é complicado também, né, queridão? Ah, é, pronto. Tá, ó, tenta me dar um dano com ela. Ó, agora eu tenho a armadura do Leão aqui, ó. Acho que o Leão é um personagem, imagino, porque além de eu ficar invisível, eu tenho essa parada aqui, ó, de tacar shuriken, Leão Shuriken. Leão Shuriken. Ai, caraca, isso aí dá dano, hein? E ela é muito rápida no ataque, ela é muito poderosa. E tem aqui também, ó, um cacto aqui que é. Ó, vou testar no Creeper ali, vai. Cacto Supremo! Caraca! Isso aqui tinha uma metralhadora de cacto. Cacto, meu parceiro! Ô, Nito, você tá me matando. Essa é a intenção. Tá, eu tenho aqui também uma Broke Gun, acho que é uma arma quebrada, eu acho. Broke's Gun. Não sei. Não, acho que é a arma do Broke. Que não é Broke que eu tô pensando. Eu não sei exatamente. Ela não faz nada. Eu sei de quem que é o personagem do cacto, ô Nitro. Ah, sabe? Qual é o nome dele? É do Spike, se eu não me engano. É Spike, é... Olha, aqui, ó. O Rony aqui, ele joga 100 anos no jogo, entendeu? E ele sabe o nome de dois personagens, ó. Ó que coisa magnífica, meu queridão. É tipo se jogar Minecraft há 10 anos. Eu sei jogar Minecraft aqui há tantos anos que eu jogo, entendeu? E eu souber só o nome do esqueleto e do zumbi, né? Sabe? Porque é isso. Só saber só o nome do Steve, né? É, porque... Não, nem o Steve eu saberia. Porque o Rony, ele sabe o nome da Anitta, né? Ele, sei lá, gosta da cantora Anitta, imagina? E aí, é isso que ele sabe. E o outro aí que ele sabe também, o Spike aí. Meu Deus do céu. Ah, não, você é do Crow também. Ah, do Crow. Porque eu falei pra vocês no vídeo, né, o Pilantra? Aí, ó. Porque eu fui dar uma procurada aqui. E aí o Pilantra lá, agora ele sabe. Não, agora eu sei, eu sou o Rony. Ah, beleza, querido, beleza. Sim. Tá, ô Rony, vem cá. Dá um TP aqui no meio aqui, ó. A gente vai então começar aqui então a nossa parada aqui pra gente tentar fazer a nossa competição aqui. Saudável entre o Rony aqui, entendeu? Uma competição bacana aqui. Quem ganhar vai ganhar R$1 bilhão agora. Patrocinado pelo... Eita! Patrocinado pelo Rony aqui. Patrocinado pelo Rony. Não. Ai, então vamos ter que ficar devendo. Não. Tudo bem, Rony. A gente faz aqui fiado aqui por um tempo, entendeu? Um mês aqui você consegue pagar R$1 milhão, né? Com certeza. Tá. Ah, em um mês? É dólar, é dólar. Sim. É euro. Em euro, claro. Tá, ó. É o seguinte, meu queridão. Olha só. Vamos lá pra cima, pode dar game mod, pode ir lá pra cima, entendeu? E vamos fazer o seguinte, olha só. Lá em cima tem os baús com os itens, tá ligado? E aí a gente vai decidir aqui agora qual item a gente vai usar. Vamos usar, tipo, 3 itens, tá ligado? E aí a gente vai poder renascer quantas vezes quiser. Mas a gente tem que ganhar 3 vezes. Temos que completar. Opa, tô lá do seu lado aqui sem querer. Tá. Eu vi. A gente trocou de lado. Tá, mas o nosso objetivo aqui é ganhar 3 vezes, ou seja, colocar 10 vezes essa parada aqui. 3 vezes essa parada aqui de 10, entendeu? Ou seja, conseguir 30 gemas, tá ligado? E aí, quem conseguir primeiro ganha, pode ser? Beleza, pode ser. Ok, então, eu já estou aqui posicionado aqui, meu queridão. E as armas também que a gente vai utilizar vai ser a Crow Chest, a armadura, entendeu? Vamos usar fogo, essa cara do fogo lá, tá ligado? A gente vai poder usar. E também a gente vai usar a Chick Cannon, aquela que você conhece, tá ligado? Aquela da Anitta. Beleza. Da Anitta que você falou. Tá, e é aí... Da Anitta mesmo, tá certo? Ah, então tá bom, então. Ok, queridão. Então, essas daqui vão ser as principais por enquanto, sacou? Ó, vou colocar aqui... A gente pode colocar do jeito que quiser, sacou? E eu vou contar até 3, e quando eu contar até 3, a gente vai poder começar. Tá na sua base, né? Tô na minha base. Ok, então, vai. Na hora que eu contar até 3, vai estar valendo. 1, 2, 3 e... Valendo! Vai, queridão! Já era pra você, Nitro. Não vai ter nem como você ganhar de mim. Ah, queridão. Aqui, ó. Vai, boa sorte, queridão. Boa sorte. Ah!
Ô, teu otário, eu peguei aqui já, aqui, ó. Vai, queridão. Aqui, ó, meu parceiro, aqui, ó. Vai, queridão. Vou tacar fogo em tudo aqui, problema seu aqui, ó, rapaz. Toma aqui. Essa armadura aqui é muito forte. Calma. Aí, ó, teu trouxa. Teu toroxa. Toma. Aqui, ó. Nossa, não vai sobrar nada no mapa. Você não tá tomando nenhum dano? Essa é a intenção. A gente tá muito forte, né? Percebi isso aqui também agora. Calma aí. Então. Eu acho que eu nem levo... Não, eu levo um pouco de dano aqui, mas não é tanto dano assim. Nossa, eu tava escondido. Como é que você me viu? Ah, queridão, meu olho é de águia. Mentira, eu tava explodindo tudo mesmo. Ah, tá. tava explodindo tudo, eu não tava vendo realmente. Tá, aqui, ó. Distração suprema. Não. Ó, eu vou ficar invisível aqui, quero ver se você me encontrar, beleza? Beleza, vai. Vai, eu duvido de você me encontrar, vai. Tá bom, fica invisível aí que eu vou te encontrar, tá? Não, já tô. Pera, ó, tá invisível. Ganhei uma vez aqui, Mentira! Ó, teu toroxa! Sabe o que eu ia fazer? O quê, Eu ia dizer, beleza, fica invisível então, eu ia ficar pegando as gemas aqui. Olha, que pilantra! Mas aí eu vi que você é forte tanto que eu. Ai! Rony, a gente usou uma explosão aqui que explodiu o totem aqui de explorar aqui, calma aí. Vou colocar aqui mais uma aqui, por aí que a gente acabou burlando o mapa aqui. Vamos evitar explosões aqui no meio, beleza? Beleza. Sem explosões no meio aqui, queridão. Sem explosões no meio. Olha, eu tô aqui pegando a gema aqui, Rony. Aqui, ó, boa sorte, queridão. Aqui, ó. Ó, explosão no meio, lembra? Lembra? Ué, não destruiu. Esse bloco não destruiu. Ô, Toroxa. Você vai explodir o totem de novo? Usa o outro aqui, usa a tapa aqui, que a gente é forte também aqui. A gente tem força 3 aqui. Então. Sai daqui, sai! Aqui, ó, vem cá, Totoroxa, Totoroxa! Ai, eu vou morrer! Não, vou dar uma voada. Essa intenção. Ah, vou, querido, vou. Calma, toma aqui. Eu sou o campeão poderoso, meu parceiro. Ó, você sabe pra você, eu não queria falar nada pra você, mas falta 4 gemas aqui pra mim ganhar, tá ligado? Inclusive, eu só queria falar pro pessoal aqui, se o pessoal gosta muito dessa parada aqui, a gente pode trazer aqui essa parada várias vezes, entendeu? Mas de um jeito mais elaborado e tal, eu compraria um mapa, faria um mapa, meio que fazer um mapa bonitão pra gente isso aqui, entendeu? E aí seria isso aqui. Rony caiu, vamos aproveitar disso, porque eu sou uma pessoa aproveitadora aqui. Não adianta aproveitar não, que eu já tô chegando aí, tá? Ah, queridão. Ô, Rony. Não, mentira, não. Dá TP aqui, Rony, rapidinho, só pra você dar uma olhada de brincadeira aqui, rapidão, aqui, ó. Só pra você ver, queridão, que já tarde demais, meu parceiro, tarde demais aqui, porque Nitrinho wins, meu parceiro. Pode explodir o que você quiser, meu queridão, que Nitrinho ganhou 3 vezes aqui, meu parceiro. Você não fez isso, Rony. Então vai explodir tudo. O cara explodiu toda a minha base. Eu vou explodir toda a base dele só de sacanagem, só pra largar de ser trouxa. Aqui, ó. Pra largar de ser trouxa aqui, pra largar de ser invejoso, entendeu? Aqui, ó, só porque não ganhou. Aqui, ó. O Rony não ganhou. O Rony não conseguiu fazer um ponto, Rony. Isso aí, sabe o que se chama? Falta de vergonha na cara, Rony. Que gente do céu. Não, mas eu sou bom. Você tem que ver que sua base aqui também, ela tá super bonita. Eu arrumei ela, eu arrumei de um jeito bem melhor. Olha ali. A cara que faz sentido. Você é bonita. Porque tá bonita, aí realmente. Eu tinha pensado nessa parte aí. Tá bonita, realmente eu não tenho nem o que falar mesmo agora. Tá em vantagem aqui, né? A base é bonita, agora realmente eu tinha esquecido dessa vantagem aqui, ok, meu queridão. Mas, gente, olha só. Se você quer mais vídeos, tá ligado? Parecidos com esse tipo aqui, que a gente meio que faz um campeonatinho aqui e tal. Eu posso até fazer tipo 4x4, alguma coisa assim, tá ligado? Trazer muita gente aqui pra fazer esse negócio aqui. Ia ser muito legal, ok, meu parceiro? Mas, gente, olha só. Se você gostou desse vídeo aqui de Brawl Stars. Já sabe, deixa aí o seu beijo, like, compartilha pros seus amigos, um grande abraço, valeu, falou e tchau, gente. Fui!